O assunto de hoje é itinerário de Ió. Na mitologia, Ió, ou Ísis, era aquela jovem e linda sacerdotisa de Argos, que Zeus, ao vê-la pela primeira vez, ficou apaixonado, seu coração foi-lhe à boca e passou então a amá-la perdidamente. E começou de uma maneira constante a se encontrar com Ió e escondido de sua ciumenta esposa, Hera. Para enganar a sua esposa, Zeus metamorfoseou Ió em uma vaca, pois ela era muito desconfiada. E sempre ia ver a sua bonita vaquinha furtivamente, ia ver a sua Ió transformada, até que Hera descobriu e mandou um baita de um tavão, um mosquitão, um abelhão ou vespão para picar o traseiro da vaca, o de Ió. E Ió, assustada, saiu do Polo Norte onde vivia, metamorfoseada como vaca, e correndo sem parar, perseguida pelo vespão, foi dando a volta pela terra, vindo no sentido do oriente para o ocidente e descendo em espiral do norte para o sul. E depois de várias voltas em torno da terra, perseguida sempre pela ciumenta Hera, jogando atrás de si o seu vespão, querendo picar o seu traseiro, Ió, ou Ísis, atravessou o Bósforo, o rio Nilo, onde o vespão deixou de atormentar a Ió, e Ió, cansada e grávida de Zeus, parou para descansar e para dar à luz ao seu filho com Zeus, para dar à luz a Épafo, que depois se casou com Mênfis, a filha do rio Nilo, dando origem à civilização egípcia e a todos os mistérios egípcios de Mênfis, deste grande centro iniciático. Bósforo significa travessia da vaca. E a vaca, este tipo de animal, na tradição oculta, representa a própria terra, como nos mistérios e na tradição hindu e nos mistérios gregos, como o touro branco ariano de Minos, o Minotauro, um dos maiores símbolos iniciáticos. O itinerário de Ió ou de Ísis é o caminho evolutivo na face da Terra, a marcha das civilizações, que começou no Polo Norte há 1.664.501.099 anos, conforme o calendário tamil ocultista, com base em registros milenares de Azuramaya, o grande mago atlante. A antropogênese é o conhecimento oculto que estuda a gênese ou a criação do antropos ou do homem. E a antropogênese registra que a marcha das civilizações, o itinerário de Ió ou de Ísis, começou no Polo Norte como primeira raça-mãe adâmica no Monte Meru, na região conhecida ocultamente como Jambuduipa, a Pushkara. E, nas raças-mães, foi evoluindo a espécie humana através de sub-raças e de ramos raciais. A evolução O ciclo evolutivo está dando a volta em torno da Terra e foi volteando a Terra, vindo do leste ou oriente para oeste ou ocidente e descendo em espiral de norte para o sul na marcha das civilizações, realizando as experiências raciais, as adâmicas, as hiperbóreas, as lemurianas, as atlantes e as atuais arianas. No momento atual, nós estamos na raça ariana, em sua quinta sub-raça teutônica e no término do sétimo ramo racial, que representa agora todas as experiências raciais atuais, mas em seu final como era de peixes. E estamos ainda em plena mudança para a nova era, para a era de aquário, para uma nova civilização que, como não existe o oitavo ramo racial e como cada sub-raça tem sete ramos raciais, por isso estamos entrando agora no primeiro ramo racial da sexta sub-raça, ainda da quinta raça-mãe ariana. E o foco, o ponto móvel do itinerário de Ió, que em sua marcha se fixa periodicamente para permitir a vinda de um avatar, de um mestre, para trazer um novo estado de consciência, ou seja, agora no primeiro ramo racial da sexta sub-raça da quinta raça-mãe ariana, que está agora no Brasil e ligado aos grandes mistérios do roncador. O final de ciclo atual, a apodrecido e gasto, representa o fim das experiências do sétimo ramo racial, da quinta sub-raça teutônica e da quinta raça-mãe ariana. E na evolução centenária, nesta virada de milênio, está começando agora o primeiro ramo racial da sexta sub-raça bimânica e da mesma quinta raça-mãe ariana. Quando ocorre uma mudança de um ramo racial, por exemplo, do primeiro para o segundo, quando ocorreu do segundo para o terceiro e assim por diante, ocorrem apocalipses.
com domínio, guerra, fome e pestes, destruições da sociedade e convulsões na terra através de vulcões, terremotos, dilúvios e uma série de cataclismos com forças telúricas e com intensidade forte. Quando ocorre, porém, mudança em nível de sub-raça, ou quando termina o sétimo ramo racial, o apocalipse é muito, muito mais intenso, com domínio, guerra, fome e pestes muito piores, muito mais fortes e com destruições da sociedade muito mais amplas e fortíssimas, e também com convulsões terríveis na Terra e com fortíssimos cataclismos através das forças telúricas, através de terremotos, vulcões e dilúvios. Este é o cenário, a situação atual, pois estamos em plena passagem em nível de sub-raça, mas o mundo não vai acabar. Isto tudo é apenas uma fase de reforma, uma fase de demolição, uma fase de destruição daquilo que não serve para a elevação, para a construção de uma nova coisa, de um novo ciclo, seguindo o itinerário de Ió e a marcha das civilizações na evolução das experiências humanas, que continuará a dar a volta na Terra até terminar no futuro distante no Polo Sul, onde se dará o sétimo ramo racial, da sétima sub-raça, da sétima raça mãe, onde todos nós deveremos ter o máximo estado evolucional humano, ou seja, sermos igual ao nosso padrão, que é Cristo, iluminados, ou então sermos jivatmans, jivas ou humanos com consciência de Atman ou com consciência de Cristo. Mas, querido ouvinte, falta muito, faltam ainda apenas 2.340.000.000 de anos. O mundo não vai acabar nunca nesta virada de milênio, vai apenas se ajustar, se amoldar para mais uma experiência evolutiva na marcha das civilizações. Agora, complementando esses ensinamentos, quando ocorre uma mudança de raça mãe, por exemplo, a que ocorreu na quarta raça mãe, na sua mudança para a quinta raça mãe ariana, ou da quarta raça mãe Atlante, para começar a quinta raça mãe ariana, a Terra chacoalhou por inteiro, chegou a virar 27 graus em seu eixo, e os cataclismos foram violentíssimos, como o dilúvio universal contado na Bíblia, que explica este acontecimento, onde os salvos estavam na barca da salvação de Noé, que nós chamamos de Vaisvavata, uma no Atlante que escolheu os semitas da quinta sub-raça mãe, da quarta raça mãe Atlante, para iniciarem estes semitas como essência Atlante, o primeiro ramo racial da primeira sub-raça desta quinta raça mãe ariana que forma toda a humanidade. O itinerário de Ió é a marcha das civilizações, que conta a história do homem, que conta a própria antropogênese, todo o envolvimento das hierarquias na plasmação evolutiva do homem. E tudo isto está contado nas 22 lâminas do tarô. E o itinerário de Ió é entendido nestas lâminas, pela lâmina 10, pela carta 10, a roda da fortuna, a roda do destino, a roda de Samsara, a roda dos nascimentos e mortes. Não só mortes dos homens, mas principalmente a morte das civilizações, ou dos ciclos reencarnatórios das civilizações que seguem os ciclos do zodíaco, e atualmente mudando de peixes para aquário. Querido e querido ouvinte, o que é o itinerário de Ió? O que acontece cada vez que Ió ou Ísis se fixa em uma determinada região da Terra? Na manifestação de Jesus, o que será que aconteceu? Foi ele que deu a tônica evolutiva a partir do ano zero, trazendo tudo isso que aconteceu até agora, no momento atual? Em sua época, será que o itinerário de Ió estava em Jerusalém? Jerusalém, ou a cidade do Sol? O que que o itinerário de Ió tem a ver com chakras da Terra? E quais são os 7 chakras da Terra? O que é um sistema geográfico nos conhecimentos secretos? Será que é verdade que ele é um conjunto de chakras menores ligados aos próprios chakras maiores da Terra? Por que o itinerário de Ió está no Brasil? Que é? O Brasil é privilegiado? Por quê? Por que que está ligado aos mistérios do Roucador? Por que os mestres Manus e Avataras sempre surgem no meio da humanidade através de sistemas evolutivos chamados de geográficos, chakras móveis ou focos de itinerário evolutivo? E o que as embocaduras ou locais de transição ou passagem de consciência têm a ver com o itinerário de Ió? Será que é verdade que o Polo Norte, quando começou a primeira raça mãe adâmica, estava girado em relação à sua posição atual a 90 graus? Estava onde hoje está o Equador?
A iniciação leva esse conhecimento? E a inclinação média da Terra para 23 graus e 27 minutos aconteceu mesmo no cataclismo que acabou com a Atlântida, gerando as quatro estações da Terra? Por que a inclinação da Terra está mudando significativamente agora, deixando todos os cientistas boquiabertos? O que está acontecendo? O que está mudando? Como entender? O que fazer? Como fazer para ficar na frente constantemente nesse foco que comanda a marcha das civilizações? E a eubiose? O que será que ela tem a ver com tudo isso? Professor, fantástico. E hoje é o nosso 200º programa, que é a soma da 2. 2 é a polaridade. Será que tem alguma coisa a ver com o Vespão e a polaridade, mestre? Quem é esse Vespão? Pois vamos ver se alguém pergunta. De repente, a partir dessa raça lemuriana, onde criou-se a polaridade, né, mestre? Exatamente. Professor, quanta coisa. De repente, a gente fala tudo em poucas palavras. E o ouvinte, como o senhor bem o disse, teve a oportunidade de, em pouco tempo atrás, ouvir uma pessoa muito importante, e o senhor falando de tudo isso para nós agora, que coisa fantástica, professor. Eu só espero que realmente os ouvintes meditem sobre tudo isso que o professor Ademar acabou de falar agora. Ele contou toda a história da humanidade, ele contou toda a evolução do mundo, com poucas palavras. Meditem sobre esse assunto e façam suas perguntas agora. E devemos ter um ouvinte na linha. Alô? Alô? Com quem eu falo? É Leonardo. Oi, Leonardo, boa tarde. Muito boa tarde. Parabéns pelo 200º programa. Pois é, você vê que coisa fantástica. Vão acontecendo, Leonardo. Sim. E a gente vai passando, como passa o vento, como passam as coisas. É realmente fantástico. Espero que vocês continuem nessa missão por bastante tempo. E com toda essa vitalidade. Claro que sim, Leonardo. E principalmente com pessoas como vocês que participam, que nos dão audiência e começam a perceber as coisas que estão acontecendo na humanidade. As pessoas falam que as coisas estão ruins, que está havendo morte aqui e acolá. Mas, puxa vida, vamos parar um pouquinho e pensar o que está acontecendo. Acho que elas não viram que está ruim, principalmente dentro delas, né? Claro que sim. E qual a sua pergunta, Leonardo, por favor? Eu vou aproveitar o gancho do professor e perguntar sobre os chakras, né? A relação dos chakras com essa cidade. Ótimo. E mais à frente eu gostaria que ele falasse também das embocaduras. Pois não? E também da missão da eubiose. Ótimo. Deixa eu fazer só uma perguntinha antes, por rápida. Favor. Eu gostaria de saber se esse ser que ele falou que participou do programa foi realmente o senhor Jefferson de Souza. Você está ligado. Tá bom. Tá, um o professor vai conversar. Sim, um grande abraço. E eu queria dizer que eu e meu colega Roberto, nós somos alunos lá. Sim. Da terça-feira na sede de Sumaré. Ótimo. Em que grau você está? E nós estamos ainda iniciando. Sim, o curso preparatório. Isso. Ótimo. Parabéns, Leonardo. Isso. Siga em frente que você vai receber informações fantásticas. Okay. E que vão poder te iluminar e te dar condições para que você, só você, possa encontrar o seu caminho. Muito porque a iniciação, obrigado. Ela é individual. Sim. O professor está aqui a postos para responder para você, Leonardo. Tá, okay. Muito obrigado pela sua participação. Obrigado, um abraço. Bom, a pergunta que você fez, Leonardo, realmente é muito interessante. Nós temos 7 chakras na Terra. Estes 7 chakras, eles estão ligados a 7 áreas geográficas. Se a gente dividir o globo terrestre em 7 regiões, nós temos a Oceania, ou a Austrália, temos a Ásia, temos a África, Europa, América do Norte, América Central e América do Sul. E em cada uma dessas regiões que eu falei, dessas 7 regiões, existe o chakra da Terra. Um fica na Austrália, perto da cidade de Sydney, outro fica na Ásia, perto de Srinagar, bem no norte, lá próximo ao Tibete. Outro fica na África, próximo a Cairo, no Egito. Outro fica na Europa, em Portugal, na nossa querida Portugal, perto de Lisboa, na Serra de Sintra. Outro fica nos Estados Unidos, no deserto do Novo México. Outro fica em Chichen Itza, no Yucatán, no México, América Central. E outro fica aqui em Machu Picchu, no Peru, perto aqui na América do Sul. Nós temos 7 chakras, 7 centros evolutivos, de onde emanam todo um conhecimento e energias dos 7 planetas sagrados, de 7 seres que nós chamamos de 7 dianes ou 7 consciências cósmicas, de 7 seres especiais, expressões dos próprios planetários que impulsionam todo o aspecto evolutivo na marcha das civilizações, seguindo o itinerário de Ió, o itinerário de Ísis. Funciona assim. E o que é um sistema geográfico? É uma representação destes 7
pontos evolutivos, que fica como cabeça de locomotiva na extremidade que puxa todo o itinerário de Ó. E onde se fixa o sistema geográfico, existe toda uma manifestação evolutiva, toda uma manifestação de um avatar e de suas sete expressões como sete planetários cósmicos, que o ocultismo chama da missão dos sete raios de luz, dos sete mestres ascensionados e toda esta classificação centenária. Tudo isto, quando se fixa, cria o foco evolutivo. E este foco evolutivo, às vezes, surge no lugar que não tem nada, no lugar simples, no local atrasado. Mas, em cima daquela experiência, existe todo o crescimento evolutivo e também todo o desenrolar de uma nova civilização durante um ciclo de uma constelação ou durante uma girada de um dozeavos de todo o zodíaco. Todo esse processo acontece no sistema geográfico. Por exemplo, na época de Jesus, o sistema geográfico foi conhecido como Sistema da Galileia e o foco estava na cidade de Jerusalém, Jerus, Luz, Salém, Cidade. Então, a cidade da luz ligada aos mistérios crísticos. Nós tínhamos toda uma manifestação completa de sete hierarquias e toda uma relação centenária dos sete mestres. Eu sempre falei nos meus programas que os 12 discípulos, os 12 apóstolos de Jesus não eram seres quaisquer. Eles não tinham a consciência, mas eram especiais. E ligado a todo o mistério crístico, tinha todo o mistério dos sete planetas encarnados ou vivenciados na própria missão crística. Aquele momento, na cidade de Jerusalém, ligado aos mistérios do Gólgota, ao sacrifício do Gólgota, nós tivemos a grande manifestação no itinerário de Ó, onde este grande avatar, Jesus, trouxe a tônica evolutiva para toda a era de peixes. Mas todas as tradições dizem que nós vamos ter uma nova manifestação dele, ou do Messias, ou do Salvador, seja o nome que derem, e que nós sintetizamos como Maitreya. E essa manifestação vai ter o foco aqui no Brasil, não porque o Brasil é especial, mas porque ele está nesse itinerário de Ó, e chegou o momento desse itinerário de Ó aportar aqui em terras brasileiras. Nós teremos a manifestação deste ser através de um processo ligado a terras brasileiras. E por isso que o Brasil é uma pátria sagrada, é a pátria do Avatar e é a terra do presente. Este é o ponto importante. Quanto ao nome da pessoa que esteve falando aqui, nós não falaremos o nome dele, porque não podemos assim abertamente falar. Mas você, a gente pode dizer que bateu na trave. E tudo isso é muito importante. E a missão da Sociedade Brasileira de Obiose é criar condições em termos de ambiência para que tudo isto ocorra. É um colégio iniciático ligado a todos os colégios iniciáticos e a todas as tradições e a todas as ordens secretas. E tudo isso é utilizado como face externa do próprio Rei do Mundo, ligado aos mistérios da manifestação de Manus e de Avataras. Um grande abraço a você, Leonardo, e obrigado pela sua participação. Mas temos ouvinte na linha para darmos continuidade a esse tema fantástico que é o itinerário de Ió. Alô? Alô? Boa tarde. Boa tarde. Com quem eu falo? Aparecida. Como vai, Aparecida? Tudo bem. Muito obrigado, viu, Aparecida, por ter aguardado a gente, a dar essas então, informações importantes. Que vale a pena. Eu sei que você está ansiosa. E qual a pergunta ao professor? Então, eu gostaria que o professor... Ele já respondeu uma parte da minha pergunta, mas eu queria saber por que o itinerário de Ós está no Brasil. Sim, ótimo. Apesar que a resposta que ele deu, ele já falou uma parte sobre isso, mas eu gostaria de ouvir mais. É importante, sabe, Aparecida, porque na realidade, à medida que as respostas forem dadas, os véus vão se desvendando e as pessoas vão entendendo com um pouco mais de clareza o porquê das coisas. Muito obrigado pela sua pergunta e muito obrigado pela sua participação, Aparecida. Obrigada, até uma outra oportunidade. Bom, Aparecida, é uma pergunta interessante, mas o itinerário de Ó, ele está aqui no Brasil por causa de um fracasso. Não era para estar no Brasil, ele era para estar nos Estados Unidos, na embocadura que nós falamos durante o programa com relação aos chakras da Terra, naquela região de El Moro, que fica no estado de Novo México. Mas próximo desta região, através de toda uma preparação oculta, através de toda uma preparação espiritual, desenvolvida por HPB, por Helena Pretovna Blavatsky, ligada a um quinto princípio evolutivo, ela preparou toda uma ambiência, mas esta ambiência não foi suficiente para afastar as forças do mal. E o que aconteceu? Ela fracassou. Helena Petrovna Blavatsky foi assassinada, foi lancetada no peito e ela foi substituída por um tulco dela. E esse tulco, que é um sósia, é um substituto, não conseguiu criar com toda a sua potencialidade as condições para afastar tudo que era de ruim ligado àquele centro de alta espiritualidade ou chakra da Terra. E a questão de 160
50 milhas longe deste ponto de alta consciência, aconteceu as explosões atômicas. As hierarquias do mal desenvolveram todas as armas atômicas e fizeram explosões subterrâneas. Isto deu origem ao Baby, que de Baby não tem nada, pois dizimou duas grandes cidades como Hiroshima e Nagasaki na época da Guerra Mundial. Aquele fracasso anterior de HPB não conseguiu evitar isso. E como a energia nuclear afeta não só o plano físico, mas o etérico, o vital, o astral e o mental, e também afeta o espiritual, afetou todo um processo ligado ao Bodhisattva, ou a essência que se manifestaria no ciclo atual, ou que vai se manifestar como Maitreya Buda. Tudo isso não permitiu mais condições para que o foco de evolução fosse nos Estados Unidos. E anteriormente tudo foi direcionado para que isso acontecesse. Por isso que os Estados Unidos é a potência que é, por isso que é o país que ele está hoje. Mas isso acabou. Isso tudo está sendo transferido gradativamente para o Brasil. E o Brasil vai comandar a virada do milênio, e o Brasil vai comandar todo o processo evolutivo da era do aquário. Eu não falo isso por ser brasileiro, eu tenho a honra de ser brasileiro. Eu não falo isso por uma questão de crendice ou de achismos. Eu falo isso por revelações, conhecimentos sagrados que trazem esse conhecimento maior. O que aconteceu? Tudo aquilo que iria surgir através da embocadura de El Moro, ou seja, o sistema geográfico, o foco evolutivo da manifestação avatárica, seria lá, mas não foi mais. Devido a este fracasso de HPB, foi transferido para o Brasil. Aqui no Brasil, seria daqui a 2.000 a 2.500 anos, mas infelizmente foi antecipado. Como para o brasileiro tudo acontece na última hora, até isso também aconteceu, porque brasileiro é especialista, Daniel, de deixar as coisas para a última hora. Como ele é especialista nisso, veio tudo para cá. O Brasil iria desenvolver e comandar o segundo ramo racial, não o primeiro ramo racial agora, da sexta sub-raça. Tudo isso foi um saque contra o futuro e por isso que o Brasil ganhou isto como direito para ser este foco. Isto é um privilégio, mas é uma responsabilidade muito grande. O povo brasileiro tem alta responsabilidade concepcional. E a nossa missão aqui na rádio, a nossa missão em todos os meios de comunicação é trazer consciência da missão do povo brasileiro e consciência dos mistérios maiores que ele muitas vezes desconhece. Mas queira ou não queira, você brasileiro, você ouvinte que você está me ouvindo, você está envolvido. Por isso, desperte o seu interesse, busque a realidade e ela se mostrará, ela se descortinará a sua consciência. Este é o motivo. Um grande abraço a você, Aparecida, e obrigado pela sua participação. E por isso, Aparecida, que há mais de meio século, a Eubiose está difundindo tudo isso. É uma das grandes responsabilidades da Eubiose, até 2005, quando nós teremos a presença do nosso mestre. Temos mais um ouvinte na linha. Alô? Alô. Boa tarde. Boa tarde. Com quem eu falo? Eduardo, aqui do Embu das Artes. Pois não, Eduardo, bela cidade, né? Um abraço a todos os nossos queridos ouvintes de Embu das Artes. Perfeito. Uma belíssima cidade. Muito obrigado pela sua participação, Eduardo. Obrigado, eu gostaria inclusive de parabenizar pelo programa número 200. Muito obrigado, Eduardo. Parabéns a todos nós. Isso. Olha, a minha pergunta seria a seguinte. Pois não. Quando a gente vê nos livros a pré-história e do jeito que a paleontologia vai classificando o homem Homo erectus, o homem de Cro-Magnon e toda aquela classificação, o que que teria a ver com o itinerário de Ió? Pois é. Como é que a gente poderia estar interpretando isso? Fantástico. Tá bom? Muito bom, Eduardo. Muito boa pergunta. Ela vai propiciar ao professor discernir um pouco sobre todo esse crescimento e toda essa experiência do nosso Criador sobre o ser humano. Tá bom. Muito obrigado pela sua participação. Tenha uma ótima semana e continue nos ouvindo. Muito obrigado. Bom, é uma pergunta muito interessante, pois na época da Atlântida e seu apogeu, eu estou falando de 53 milhões de anos atrás, eu vou repetir, 53 milhões, não são mil, 53 milhões de anos atrás, a humanidade teve um apogeu muito grande. Nesta época já existiam os objetos voadores não identificados, que na época eram muito bem identificados, e corresponde ao ocultismo, aquilo que nós chamamos de vimanas. E tudo isso está presente até os nossos dias, tudo isso chegou até os nossos dias. Nós tivemos um processo evolutivo tremendo, muito importante, mas totalmente diferenciado do processo evolutivo atual, pois a evolução é acumulativa. Nós ainda não atingimos a tecnologia daquela época, mas temos tecnologias que naquela época não existiam. Naquele momento, Atlante, nós vivíamos com os deuses. E através do contato deífico, nós construímos os vimanas e construímos cidades enormes. Tivemos um grau evolutivo muito forte. Mexíamos com os tátivas, que são os próprios propulsores dos fenômenos óvnis, as forças sutis da natureza. E tudo isso chegou no momento que criou um desequilíbrio total. O Atlante descambou e provocou
provocou a destruição da Atlântida, uma destruição violentíssima que até girou o eixo da Terra em 27 graus. Para ter uma ideia do que aconteceu, o próprio dilúvio da Bíblia representa todo este processo de destruição de parte da Atlântida numa fase posterior. O que que é a pré-história? Na Atlântida, os homens já tinham uma tecnologia elevada. E se nós voltarmos agora na paleontologia, a paleontologia tem muita coisa errada, mas as fases evolutivas da Terra estão dentro da própria paleontologia. O que acontece? O homem de Cro-Magnon, este homem que foi descoberto no fim da América do Sul, que diz que começou todo este processo evolutivo humano, o Australopithecus, um homem que era mais macaco do que o homem, mas que representa o hominídeo, e todo este homem erectus. A ciência chega a 10 mil, 12 mil anos atrás, mas isto tudo de Australopithecus, Homo erectus, homem de Cro-Magnon, nada mais é do que um princípio ariano. Nós estamos falando da raça ariana. Toda essa pré-história que o homem tem é pré-história ariana. E estes seres primitivos, como os primatas, os trogloditas, isso tudo é ariano. E como a evolução é acumulativa e sempre ela parte de um princípio primitivo ou da fase inicial para agregar algo mais, a fase ariana ela começa sempre do primitivo para depois ir no crescendo evolutivo até chegar onde chegamos no estado atual. Tudo que a ciência conhece hoje, tudo que fala de homem primitivo, homem das cavernas, é ariano. É um processo de início da própria raça ariana. Mas antes da raça ariana, houve uma outra raça mãe que chama-se raça mãe Atlante. E nessa época, nós tínhamos outras tecnologias, tudo era diferente. E nós tivemos também o primata Atlante, o homem erectus Atlante e tudo mais na fase Atlante. Funciona assim. Nós temos que entender que a evolução sempre começa de um estágio de ignorância para um estado crescendo e usa todo o processo anterior como impulso evolutivo. É como nós. Todos nós nascemos ignorantes, incapacitados, com a cabeça praticamente zero quilômetros quando nós somos crianças, como nós somos bebês. E a gente tem que aprender tudo, aprender a comer, aprender a falar, aprender a ficar em pé, aprender a andar. Cada um de nós segue essa fase primitiva dentro de nós. Temos até cauda quando nós estamos como fetos em formação. Esta cauda que depois se encolhe e forma a coluna vertebral. Mas o próprio feto, sua fase inicial, mostra o que é um homem. É um primata. Tudo isso se repete no ciclo evolutivo. E na marcha das civilizações, no itinerário de O, tudo acontece dessa mesma maneira. Um grande abraço a você e obrigado pela sua participação. Bem, o programa vai chegando ao fim, professor. Infelizmente, isso em uma hora é muito pouco. As suas palavras finais, professor. O importante é a gente ter a consciência do momento presente. Não precisa ser um iluminado, não precisa ter um alto grau de consciência para enxergar o que está acontecendo no mundo. Nós, através da mídia, através dos jornais, através das revistas, através dos acontecimentos, só não enxerga os quatro cavaleiros do Apocalipse, ou seja, o domínio, a peste, a fome e a guerra, quem não quer? E ainda esta guerra estão querendo complicar. E a coisa, então, pode engrossar, pode ficar muito pior. Os quatro cavaleiros do Apocalipse aí estão, na nossa frente, na nossa vista e atualizados em pleno padrão do dia 17 de abril de 1999, ou você que está ouvindo na madrugada de amanhã. Mas tudo isso está aí presente. As forças crísticas estão presentes através de expressões menores, de todos esses pastores, crentes, pastores religiosos, de todos os padres, de todos aqueles que orientam pessoas, que seguem movimentos, que trazem consciência para elevar o grau de consciência das pessoas. Tudo isso representa forças crísticas. O bem nunca foi tão promovido como agora. Se você quiser, através de qualquer religião, buscar o bem e o belo e seguir regras de moral, você tem, não tem? É só seguir. Está tudo aí. Isso tudo são forças crísticas. Da mesma maneira, nunca houve uma época como a atual, onde você pode se conspurcar, você pode se degradar. Não precisa ir longe, vai na primeira esquina, você acha drogas, você pode perder-se totalmente. São forças anticrísticas. E, como eu falei, todas as forças crísticas e anticrísticas estão presentes em todos os meios de comunicação. Comunicação falada, comunicação lida, comunicação televisiva, todo tipo. E o que você tem que fazer? Preste atenção, abra os olhos. Você está hoje no foco, na cabeça de um sistema evolutivo, você está em pleno top. Você que é brasileiro, você que vive em terras do Brasil, você não precisa estar ligado no roncador agora. Mas você é brasileiro, aqui você está. O seu estado de consciência está ligado aos mistérios do Brasil e à própria missão brasileira. Procure entender o que é Cristo, procure entender na religião que você tiver, no nome que você lhe der, que ele vai vir, ele está presente e o Brasil é a terra do futuro, é a pátria do Avatar e você tem que confiar nisso que eu estou falando, pois é a pura verdade.